Queremos fazer a posse oficial aqui da diretoria do Fórum Estadual de Secretários e Dirigentes Municipais de Turismo e chamar à frente o segundo secretário, Felipe Gonzalez. Dos Místeres, chamou o terceiro, segundo. A primeira secretária, Elizabeth Schmidt, Ponta Grossa. Chamar o vice-presidente Christian Bundes, mais um amigo de Castro. A gente fica bem satisfeito de estar aqui hoje assumindo essa. É a Rosângela, que fez um trabalho grande para a gente poder chegar aqui. Ao Felipe. Porque o Felipe era a pessoa que eu vim aqui em Foz do Iguaçu fazer campanha para ele ser o presidente. E ele, muito sabiamente, disse: não, não é você. Eu não quero participar de nada, eu ajudo. Mas a Elizabeth está aqui também. Não ficou fora. E eu quero dizer o seguinte, gente. Eu fico muito contente de ver as ações que estão acontecendo no Paraná. Eu, como jornalista, escrevo sobre turismo há mais de 40 anos. Eu venho brincando, sou empresário na área também. Entendeu? E podem saber que nós vamos dar uma impressão um pouco mais ágil lá fora. E temos a colaboração de todos, porque até o final do ano nós combinamos com uma diretoria, nós vamos visitar todas as regiões do Paraná. Vamos estar trazendo para o Conselho aquela cadeira que nós temos aqui, o que a gente conseguir levantar lá. Eu sou bem afinado com todo o trio que está hoje dirigindo o Turismo Pará, a partir do nosso secretário, que é meu irmão de muitos anos, e os demais, né? O Gregueto, que acompanha o tio, só tem quase que as três secretárias. Então, eu quero dizer para vocês que nós vamos trabalhar bastante, vamos visitar todas as regiões, vamos trazer os problemas, e contem com o Castro, contem com o Fórum, que nós vamos estar trabalhando bastante. Temos aqui mais diretores que já estão escolhidos, né? Que aqui é Guarapuava, né? Que está aqui firme, levanta aí, se apresenta. Começar por aí. E aí, Sousa da Marcelo, Marcelo também está aí. E todos, tem mais um Vera, porque justamente por esse problema de falta de comunicação. Se não, todos estão aqui. Obrigado, gente. Pode confiar. Parabéns. Thank you.